É isso, galera, vamos para mais um vídeo. Nessa série de vídeos práticos, o primeiro eu falei para vocês sobre fazer o balizamento dos canteiros de árvores, né, que são os canteiros principais, assim dizendo, quando a gente fala de fazer agrofloresta. E agora eu vou mostrar para vocês como é que a gente faz o balizamento das entrelinhas quando se tem a intenção de aproveitá-las, seja para fazer uma capineira, seja para fazer uma roça de hortaliças, enfim, certo? Essa é a tão esperada área em compartilhar com vocês o novo módulo que a gente está fazendo, deixar para falar mais detalhes lá para frente. Uma coisa que eu quero explicar, que às vezes a gente vai falando, né, as coisas vão passando, tinha falado no vídeo anterior para você puxar 1 metro caso você fosse passar a máquina. Fizemos essa dimensão também não de 1 metro, mas de 80 centímetros. Por quê? Porque esse foi um formato de canteiro que a gente queria, ou melhor, que a gente aproveitou ele por um todo, né? Aproveitamos todos esses 80 centímetros, porque além das árvores que a gente vai estar cultivando, plantamos também algumas espécies, né, de ciclo curto, hortaliças nesse caso. Então, a gente tem couve, brócolis, tomate, rabanete, cenoura, enfim. Então, é uma alternativa que você tem também. Não fica limitada a ampliar o canteiro apenas se você for usar o motocultivador. Você pode também abrir ele ali com 80 centímetros, né, fazer ele com uma largura de 80 centímetros, mesmo se você for fazer na enxada, sem intenção é fazer como a gente fez aqui, tá? Aproveitando as linhas de árvores para também produzir alimentos nesse momento inicial, beleza? A gente já está na 5ª entrelinha que a gente vai preparar. Estou falando de um módulo de 450 metros quadrados, onde as entrelinhas estão sendo aproveitadas 100%. E essa é a última que falta. Muito provavelmente, quando esse vídeo sair, essa entrelinha já vai estar pronta, semeada, plantada, e vocês vão ver isso no próximo vídeo. O ponto é, quando você já estabeleceu os canteiros de árvores, esse daqui já está plantado, a gente só está pendente em estabelecer esse canteiro de árvore aqui e plantar esse canteiro de árvore. Mas ele já está medido, ele já está balizado. Lembra que eu falei logo no início desse vídeo, os 80 centímetros? Aqui a gente vai fazer o trabalho de enxada soltando 80 centímetros. Eu aproveito isso para poder dizer que vai ser parte dessa série de vídeos também, comentar como é que a gente faz o preparo desse solo aqui na enxada, né? Me pediram para fazer isso e eu vou estar compartilhando isso com vocês também. Quando a gente está falando das entrelinhas, você está falando de aproveitar também o espaço e manter os caminhos, né? Manter as linhas de produção, como é o caso dessa área aqui. Então aqui a gente tem os canteiros e aqui a gente tem os caminhos. Então você vai precisar levar isso em consideração. Não só o caminho entre esses canteiros aqui dentro, mas também esses caminhos para você poder acessar aqui o canteiro de árvore. Como a gente está falando de uma área de declive, a princípio tínhamos colocado 40 centímetros de caminho aqui desses canteiros de árvores, sendo que ficou curto, que ela tem um leve declive, você vai plantar, você vai semear, fica um pouco ruim. Então o que foi que a gente fez agora? A gente ampliou um pouco essa borda, veja que até coloquei um pouco mais de matéria orgânica aqui e aumentou isso para praticamente, ó, a borda com 50 centímetros, tá? Aqui vai ficar melhor para andar, o trânsito aqui, principalmente por ser uma leve queda, quando você está plantando daqui, você fica, né, sendo projetado para frente. E tendo pouco espaço, fica ruim, pisa. Então ampliei para 50 centímetros. Patrick, mas eu vou perder um pouco de canteiro. Faz parte. Aqui a gente está pensando também na qualidade do trabalho, na dinâmica de semeadura, colheita, cobertura, e você precisa levar isso também em consideração. Lembra que no vídeo anterior eu falei para vocês que você precisa ter um referencial para poder fazer esse primeiro canteiro? Quando você vai fazer a entrelinha já está mais fácil, porque o seu referencial já é o canteiro de árvore que margeia essa entrelinha. E você vai pegar exatamente, ó, do final do canteiro aqui, ó. A cobertura está acabando aqui, ó, gente, exatamente na margem. E aí o que é que a gente vai fazer? Agora dá 50 centímetros. E é só você colocar o piquete. Esse piquete inicial eu gosto de deixar ele um pouco mais baixo, porque normalmente como a gente vai trabalhar aqui e o pé, né, de quem vai estar soltando a terra vai ficar mais ou menos escorado, é bom que a corda ela não fique tão alta, né, o fitilho não fique tão alto. Prefiro trabalhar com esse primeiro sempre um pouquinho mais baixo. E aí você vai fazer a mesma coisa, né? Não vai puxar no olho. Esse daqui, por ser mais simples, às vezes, ó, como ele já está com essa palhada aqui, eu poderia vir sim aqui agora, ó, tirar e fazer rente. Poderia. Mas como eu quero que vocês fiquem craques nisso daqui, ó, faz a mesma coisa, ó. Chega lá no final do canteiro, na margem dele, onde ele termina, ó, e marca
os 50. Essa observação é interessante, tá? Eu vou repetir, Natália me chamou a atenção e é verdade. Essa medida aqui agora, você não tira ela do centro do canteiro não, entendeu? Se você fosse tirar do centro do canteiro, ia ter que ser 1 metro do centro do canteiro. Mas como a gente está falando de pegar a margem do canteiro para poder estabelecer o caminho, que é com o que você vai trabalhar agora na entrelinha, vamos trabalhar com as margens, tá? No primeiro lá, falando do canteiro de árvore, a referência é o centro do canteiro e aqui vai ser a referência, vão ser as margens do canteiro, beleza? Pega piquetes bacanas, porque se você ficar pegando piquete não tão legal, a galera na Bahia tem uma palavra que fala assim, fuleiro. Se você for ficar pegando um pedaço de pau fuleiro, aí na primeira enxada, que às vezes a enxada pega um pouquinho assim, já era. Você tem que ficar parando o serviço para poder fazer piquete. Então, pega um piquetinho legal, dá um nozinho legal, deixa bem presinho, tá? Esse daqui acho que vai ficar até mais simples para vocês entenderem, uma vez que o canteiro de árvore ele não está estabelecido. Eu tenho a margem do canteiro, eu tenho toda essa área aqui onde ele vai ser plantado, a referência, ó, para você fazer o caminho e partir para o primeiro canteiro, já está aqui, ó, está na borda, o próprio piquete. Finquei já a estaquinha, ó, já foi, beleza? Fizemos isso no início, agora só falta fazer o que? Lá no fundo. O pitilho já estava feito. Essas estaquinhas finas de bambu, elas são boas também para fazer essas bordinhas, ó, mesma coisa, ó, 50 centímetros. A gente estava trabalhando com 40 centímetros, pelo menos esses da borda do canteiro, assim como os no centro. Mas só que 40 centímetros para as bordas dos canteiros, considerando esse declive aqui desse lugar, eu estou falando de especificidade para você simplesmente não ficar copiando as coisas, mas entender o seu contexto, a gente está fazendo 50 para poder as bordas pelo menos ficar melhor, para a gente poder trabalhar, plantar, colher, enfim. Uma vez com essas estacas da margem já delimitado, que vai ser agora a referência que você tem para poder fazer as entrelinhas, uma trena um pouco maior, como essa daqui, essa trena de fibra, né, que é fibra de vidro, ela facilita muito. Uma coisa que eu tenho feito para poder ajudar, principalmente se você for trabalhar sozinho ou sozinha, é nessa ponta aqui do piquete, você deixar ela um pouco fina, porque se a sua trena tiver também esse ganchozinho, você consegue fincar. E aí se você consegue fincar, você consegue, ó, se estiver trabalhando só, você consegue puxar, ó. E aqui nesse final, como ele tem uma abertura, dá para você fazer a mesma coisa, ó. Você trava a trena aqui e puxa ela. Considerando os 5 metros que eu tinha falado com vocês, a entrelinha fecha certinho com 5 metros, tá? Depois que você tem isso daqui dimensionado, gente, agora ficou fácil. Essa trena aqui agora, ela vai ser seu guia para poder fazer isso, mas como eu disse para vocês, se não tiver, faz com essa treninha, que pode ser de 5 metros, pode ser 3 metros, e você vai fazer a mesma marcação. Quando você já começa a ganhar um pouco mais de prática, você já vai conseguir desenhar isso daqui no papel, tá? Você vai fazer, se meus canteiros vão ter 6 metros de distância um do outro, cada canteiro com 80 centímetros ou 1 metro de comprimento, os caminhos com 50, 40, 30 centímetros, a depender do tamanho da sua área e o aproveitamento, você consegue dimensionar tudo isso no papel e trazer para cá sem nenhum problema, tá? A nossa área, como tinha um pé de árvore ou outro, tinha uma coisa que, né, a Natália quis preservar, enfim, foi mudando. Ora tinha, as entrelinhas tinham 5 canteiros, ora elas tinham 4. Nesse caso aqui vai ser uma entrelinha de 4 também, 4 canteiros, e mostrar para vocês como é bem simples de fazer. O que eu faço, os piquetes já estão todos aqui, preparados. E o que a gente vai fazer agora, ó? A linha está esticada, eu já tenho esse caminho aqui que eu sei que vai ser trânsito. Eu já venho contando aqui agora, ó. Olha aqui de perto, por favor. Ó, a linha ela já começa com 0,10. Esses canteiros daqui, eles vão ter 90 centímetros. Porque se eu colocar com 80, vai ficar faltando lá no final. Então esses meus canteiros aqui da entrelinha, eles têm 90 centímetros. O que é que eu vou fazer? 10, 20, 30, 40, 50, 60. Cheguei no 90, o que é que eu vou fazer? Eu vou marcar o primeiro piquete. Termina aqui? Não. O que é que a gente já vai fazer agora na sequência?
você já vai dimensionar o seu caminho agora, ó. 90, então nossos caminhos aqui estão com 40 centímetros nas entrelinhas, então eu vou puxar agora 90. 1, 2, 3, 4, 40 centímetros. Mesma coisa agora, ó. 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, canteiro com 90 centímetros. Uma coisa que pode te ajudar também é fazer isso daqui, ó. Não sei se vai dar pra ver por causa da luz. Eu já tinha marcado tudo aqui, ó, com o facão, ó. Eu já tinha marcado toda essa dimensão com o facão, porque às vezes se você quer dar um pouco mais de celeridade, e o trabalho no campo às vezes pede, eu não vou ficar contando já com o piquete na mão. Eu já fiz isso, ó, com o facão riscado, depois eu só venho aqui e prego. E é isso já que eu vou fazer para o vídeo não ficar muito longo. Esse aqui eu já tinha marcado, 1, 2, 3, 4, certinho, ó. Morreu ali no 20, 1, 2, 3, já estava riscado, ó. Mesma coisa aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui agora fica simples, galera, é só esticar, fazer a mesma coisa que a gente fez no início. Pode ficar tranquilo que eu vou mostrar, só estou comentando. E já está pronta a sua entrelinha, depois é só enxada. Ou motocultivador, né, se você for preparar elas com motocultivador. Ou trator, né, se for fazer com uma máquina maior, um Tobata, enfim. Uma coisa para falar com vocês também, comentar, que é importante é, você não vai fazer isso no dia que você vai começar a soltar a terra, tá? Você já vai fazer isso no final de tarde, né? No dia anterior, você já vai deixar isso prontinho para quando você começar no outro dia cedo, a área já está balizada. Se você for fazer isso de manhã, você já vai terminar lá para 8h30, 9 horas para começar a fazer o trabalho de soltar a terra, o serviço não rende. Gente, o serviço na roça ele rende cedo, você tem que começar cedo. Aí sim você vai ver evoluir. O turno da manhã é o turno de maior produtividade. De tarde, normalmente é mais arremate. Então, se quer fazer seu trabalho render, otimiza as coisas lá, ó, no final da tarde. Já deixa tudo mais ou menos pré-pronto, para você chegar já no dia seguinte, só pegar a ferramenta que precisa e começar o serviço. Beleza? E agora é simples. Mesma coisa, ó. O que a gente fez lá em cima é só fazer aqui embaixo, ou seja, início e final de canteiro, de entrelinha. Perceba que os princípios são os mesmos. E para poder ganhar ritmo, o que eu falei para vocês, ó, já deixei riscado. A fita está riscada, 90 centímetros, que é o tamanho do canteiro. O outro piquete, 40 centímetros, que é o tamanho do caminho. Você vê, a margem do canteiro, o piquete da margem do canteiro delimita o caminho. O início do outro canteiro ajuda a delimitar o caminho. Canteiro, já estava riscado. O próximo, caminho. Os dois últimos já, ó. Mais um canteiro, certinho. 1, 4, 5, 6, 7, 8. E aqui para fechar o último caminho, porque esse daqui, caminho canteiro, já fica encerrado. O bacana fica agora, ó. Quando você vai puxando a fita, e aí você começa a ver o canteiro, os canteiros, os futuros canteiros, eles começam a ganhar forma. Eu sempre deixo uma folgazinha nesse fitilho aqui do fundo, que às vezes acontece da enxada bater, e aí você parte, e esse pedaço daqui já te dá folga para você fazer as emendas. Olha como já vai ficando caminho e canteiro bem desenhadinho. Cada etapa é o início da próxima. Você fecha uma etapa, é o início da próxima. O que me ensinou muito isso daqui foi na época que eu trabalhei com horticultura, ali no ano de 2018. E aí você trabalhando com horticultura, você tem que fazer essas medidas certinhas, né? Porque cada centímetro conta ali, quando você está trabalhando com hortaliça. Você quer aproveitar ao máximo, né, dos espaços, principalmente se não é uma área muito grande.
Então você aprende essas dinâmicas, principalmente com o tempo, à medida que você vai adquirindo mais experiência. Cada medida que você faz já é pensada também naquelas plantas que vão vir compor o arranjo. Então quando você faz um desenho lá no papel, né, para colocar X plantas por metro quadrado ou X plantas por metro linear, o seu plantio ele já começa aqui nessa etapa, entende? Então é muito importante isso ficar bem ajeitadinho, a baliza ficar bem ajeitadinha. Então é isso, galera. A entrelinha já está desenhada, pronta para a gente poder fazer o trabalho. É bacana quando você já começa a ver as coisas, né, ficarem mais ou menos organizadas. E como eu falei para vocês, esses vídeos eles são parte desse programa de mentoria, esse projeto que eu comecei a desenvolver. A intenção é só dividir, né, um pouco além desse grupo. Então é isso, nos próximos vídeos vamos estar falando de preparo das entrelinhas, vamos estar falando da instalação da irrigação, coisas simples para quem está começando. E é isso, não deixa de se inscrever, não deixa de comentar, isso é importante, curtir também é importante. E a gente se vê no próximo vídeo, vamos nessa.